body cuyam ali. Confesso que não tem igual ali. Nesse teu bar tem boy de sali. Quando tu vês o estranho boy tipo é Natalie. Mexe isso não dá pra parar. Nesse teu mambo eu vou ratar. Se lixa se tu vais gritar. Minha mãe não está e a minha irmã não vai escutar. Baby tira a mão. Deixa de treta, separado, confusão. Culpa deste tu que provocaste essa tensão. E o Joãozinho só tem uma direção. Uau, baby, como então? Deixa de tretas para lá de confusão. Culpa de tu que provocaste essa tensão. E o Joãozinho só tem uma direção. Uau, então, baby, mexe, mexe, mexe. Mexe, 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 right now. Esse teu body faz um breakdance. Então, mexe, mexe, mexe. Mexe, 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 right now. Esse teu body manda mexe bem. Então, mexe, mexe, mexe. Mexe, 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 right now. Esse teu body faz um breakdance. Então mexe, mexe, mexe. Mexe, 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 right now. Esse teu body manda mexe bem. Vou te matar, filha da gorda. Vou te molhar a noite toda. Daqui a 9 meses estás gorda. Terra molhada, essa covid da minha horta. Tem um mambo novo, não tem me ganha. Não tô disposta a tua falha. Minha rainha me chama caralha. Baby, como então? Baby, como então? Yeah. Baby, tira a mão. Deixa de treta, separado, confusão. Culpa deste tu que provocaste essa tensão. E o Joãozinho só tem uma direção. Uau, baby, como então? Deixa de tretas para lá de confusão. Culpa de tu que provocaste essa tensão. E o Joãozinho só tem uma direção. Uau, então, baby, mexe, mexe, mexe. Mexe, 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 right now. Esse teu body faz um breakdance. Então mexe, mexe, mexe. Mexe, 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 right now. Esse teu body manda mexe bem. Então mexe, mexe, mexe. Mexe, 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 right now. Esse teu body faz um breakdance. Então mexe, mexe, mexe. Mexe, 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 right now. Esse teu body manda mexe bem, yeah. Tempo clássico.